Fala galera do YouTube, que tá falando é Arthur Play, trazendo um vídeo aqui pro canal, galera. Começando o canal dessa vez direito, porque o último vídeo não ficou muito top. E galera, eu vou falar o esquema aqui, o que, que eu tô fazendo nessa vez. Dessa vez, nesse segundo vídeo, que vai ficar top o canal, dessa vez de verdade. Ó, eu tô gravando agora, por enquanto, eu vou ficar gravando esses videozinhos aí, tipo de ó, animação de Five Nights at Freddy's 3. Vou ficar procurando os vídeos gravando aí, né? Se vocês deixarem bastante like, eu vou procurar os melhores, né? Claro, se inscrevendo no canal também, para nós poder, ó, ficar bala. E galera, mais pra frente, como eu tô dizendo, eu vou gravar vídeo de Free Fire, hein? Que quem não conhece, eu vou explicar, né? Se quer conhecer, já deixa o like, se inscreve. E aí, por aí, né? Eu Clash of Clans, Clash Royale, eu não gosto de jogar essa bosta, mas é até mais pra Clash Royale que eu não gosto. Galera, pera aí que eu já comecei o vídeo assistindo aqui. Mas bora lá, galera, bora aqui. E ah, pera aí, que a gente fala. Eu vou tentar não falar muito, né? Porque é muito chato, você tá gravando, você tá vendo um vídeo, aí o cara fica falando toda hora, você não consegue escutar quase nada, beleza? Eu vou tentar. Fresh First Bird Faggot. Que isso? Não aparece eu jogando, só fico clicando. Mas que merda! Guarda de segurança! Cadê você? Você não vai colocar a mão em mim, seu possível pedófilo! Ai ai. A puta merda! Depois que eu acabar com você, sua cara vai parecer a porra de um purê! Calma. Ah, tá legal, boa sorte. Mas primeiro eu tenho que pegar aquela criança. Depois que eu pegar, você tá morto. Ah tá, tchau senhor, boa viagem. Ai, quem é esse cara? Ah, não tinha criança porra nenhuma! Olha de novo. Você tá tentando me enrolar. Cadê a criança? Por que você tá escondendo ela? Cara, qual o seu problema? Me deixa em paz. Tem um cara vestido de Fred atrás de você. Fred? Olá. Ah, oi, Fred. Oi, cara vestido de Fred. Olá, segurança. Fred, não fala com esse cara, ele é um babaca. Ai, que tragédia. Ele sabe onde tem uma criança e não quer me contar. Sabe o que isso quer dizer, Fred? Ah. Que essa criança não vai ter uma festa de aniversário. Não, mas vocês não são burros. Pois é, ela quer bolo, Fred. Nós temos que encontrá-la. Sim, capitão, farei o meu melhor. Para de recitar fanfics, Fred, tá parecendo um babaca. Eu sei que não tem criança, porra. Eu acho que você deveria continuar procurando. Não, vai se fuder. Agora que eu te mato, filha da puta. Ih. Não, eu vou olhar mais uma vez. Vai que essa criança existe. Cruz credo, velho. Cruz chega. Esse trabalho é muito doido. Só xinga. Que merda é essa? Olá. Ah! Essa deve ser a minha chance de pegar aquele viado. Ih. Ah, te peguei. Ai, filha da puta. É isso aí, seu vacilão. Você se fudeu. Ai, valeu, Fox, pelo pé de cabra. Fox, seu traidor! Ai, tomar no cu, eu tava entendendo. Ai, cara. Oi, escuta só. Não, mano. Nossa, velho, trollou. Acabou, né, galera? É isso. O vídeo vai ser pequeno, por quê? Porque... né? Não vai gravar aquele vídeo enorme. É isso, tomara que tenham gostado. Não esqueça de deixar o like e se inscrever. É isso aí. E